Fala galera, esse vídeo aqui. Primeiramente, galera, deixa like, se inscreve, compartilha para todo mundo, beleza, galera? O vídeo de hoje é sobre o Cubo Kev, beleza, galera? Foi mal. Todo mundo está falando que o Cubo Kev pode votar nessa Season 10, galera. Pelo fato que tem vários fatos sobre ele, né, galera? O meteoro, o passado, porque o passado do Cubo Kev, ele pode voltar. Também, galera, lá no Lago do Saque está algumas, como pode dizer, algumas estátuas do Cubo. E aonde que o Cubo criou foi no lago, acho, né, galera? Não, foi no lago. Aonde que ele se quebrou, aonde que ele formou mais, aonde que ele foi lá, formou no lago, beleza? Então, aonde que o Cubo deve estar lá ainda. Então, galera, tá tendo boatos que o Cubo vai voltar nessa season. Eu acredito que pode voltar sim. Se não volta nessa season, vai voltar na outra, uma dessas duas, beleza? Mas então, galera, deixa aqui nos comentários se eles vai voltar nessa season ou na próxima. Por quê? Já está tendo várias dicas que o Cubo vai voltar, beleza? Tipo lá no passado, estruturas, status dele no lago. Provavelmente, bora esperar, né, galera, para algumas mudanças aqui sobre mais dicas sobre o Cubo Kevin, beleza? Mas eu acredito que ele volta nessa season, galera, pelo fato de a Epic Games estar dando dicas para a gente, entendeu? E também, galera, como posso dizer, o Cubo Kevin, ele é muito importante para o jogo também, né, galera? E todo mundo, a comunidade de Fortnite, quer que ele volte. E se ele não volte, e principalmente na Season 10, né, galera? E provavelmente a Season 10 é uma Season que representa o número X, né? Roubando o número 10, representa uma Season boa que faz brilhar. E provavelmente o Cubo pode estar votando nessa Season mesmo. E provavelmente vai voltar por causa da Season 10, entendeu, galera? Então, esse vídeo aqui foi bem rapidinho para algumas dicas que ele pode voltar também. Então, repetindo, dicas: passado, Cubo, que era do passado, são três dicas. Passado, beleza? Estruturas, estátuas dele lá no Lago do Saque, beleza? Onde que ele foi lá e tava no lago lá, ele se formou lá. E a última dica é a Season 10, né, galera? Que representa uma Season boa. O número 10 representa uma revolução, como pode dizer, um processo, entendeu? Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo falando sobre o Cubo Kev, bem rapidinho. Deixa like e não esquece, galera, já estamos com 58 seguidores no Twitch. Tá no descrição do meu canal, vai lá e me segue. Tamo junto, até a próxima.